greve dos bancários iniciou no dia 6 de setembro. E antes mesmo de completar 10 dias da paralisação, os usuários dos bancos listam os transtornos que sofrem quando precisam realizar alguma transferência, saque ou depósito de dinheiro. Tem atrapalhado constantemente, de várias formas. Para a gente efetuar pagamento, a gente vai nos caixas eletrônicos, só tem um, dois funcionando. E o número de clientes é muito grande. Para efetuar um saque, só tem dinheiro na agência central. Em nenhum dos caixas tem dinheiro. Então, nós estamos tendo um prejuízo muito grande, nós clientes. E também os nossos fornecedores, que nós não pagamos às vezes porque o banco não está funcionando. O atendimento bancário foi resumido aos caixas eletrônicos, causando diversas dificuldades. Além do desconforto das filas e a pouca quantidade de caixas disponíveis, muitos usuários ainda não sabem utilizar esse meio de atendimento do banco. Eles deveriam deixar pelo menos algumas pessoas para estar orientando o pessoal, né? Devido a nosso pessoal que age de má fé, que pede ajuda, né? É meio complicado que o pessoal pode ser enganado, né? Nesse ponto de vista, né? E fica difícil, né, para o pessoal que não sabe usar o caixa eletrônico para pagar suas contas, né? Não tem ninguém para orientar, então existe uma falha muito grande por parte do banco, né? Por causa disso, as lotéricas também lotam de pessoas. A gente fica numa fila dessa, passa 2, 3 horas, 4 horas de relógio numa fila, aí passa mal, dá agonia, cai, senta no chão e fica nessa luta toda. E a gente vai tentar falar com os guardas que ficam lá para dentro, eles não estão nem aí, não dão nem satisfação para a gente. A gente pede uma cadeira para sentar um doente, não tem, ninguém atende não. Aí fica todo mundo na louca.